Uma boa tarde para você. Estamos aqui na primeira edição deste ano de 2019 do Band Cidade, primeira edição. E o assunto do dia hoje foi a posse de Ratinho Júnior no governo do Paraná. Ratinho Júnior, Carlos Massa, já é o novo governador. Você vê aí as imagens logo no começo da manhã, a hora que houve a chegada dele para a posse. A primeira parte foi na Assembleia Legislativa. Nós acompanhamos ao vivo, a partir das 8h30 da manhã até as 11 da manhã, todos os acontecimentos. A primeira parte foi na Assembleia Legislativa, com um discurso, com o ritual que há sempre na Assembleia Legislativa em casos assim. Depois também acompanhamos a segunda parte, que foi o andamento de todos que estavam na Assembleia em direção ao Palácio Iguaçu. E na frente do Palácio foi montado, daqui a pouco você vê os detalhes dessas imagens, foi montado um grande local, um palanque de eventos. Vamos ver, em primeiro lugar, um trecho do discurso, o primeiro discurso de Ratinho Júnior na posse hoje como novo governador do Paraná. Excelentíssimo senhor presidente Edmar Luiz Traiano, presidente da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná, excelentíssimo senhor Darcy Piana, meu vice-governador, excelentíssimo senhor desembargador Renato Braga Bétega, presidente do Tribunal de Justiça do Paraná, excelentíssimo senhor Ivonei Esfoja, procurador-geral de Justiça do Ministério Público do Paraná, excelentíssimo senhor general de divisão Tomás Miguel Miné, comandante da 5ª Divisão do Exército, excelentíssimo senhor desembargador Luiz Taroyama, presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Paraná, excelentíssimo senhor Eduardo Abrão, defensor público-geral do Estado, excelentíssimo senhor deputado Plauto Miró Guimarães, primeiro secretário da Assembleia Legislativa do Paraná, excelentíssimo senhor deputado Jonas Guimarães, segundo secretário da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. Senhores e senhoras, muito bom dia, prefeitos, prefeitas do Paraná, deputados aqui presentes, vereadores, lideranças, meus familiares. É com muita emoção que vivo neste momento, nessa casa. Foi aqui, há 16 anos, que comecei a consolidar o meu projeto e foi nesse plenário que comecei a compartilhar os meus sonhos com os paranaenses e foi aqui que aprendi a consolidar a prática do diálogo, da democracia e do respeito. Onde aprendi que ouvir, ponderar e ter serenidade para tomar as decisões é mais importante que ter razão. A caminhada até aqui, hoje, foi marcada por uma trajetória de muita luta, de muito trabalho, de muita confiança e pela certeza de que é possível romper com tradições e com modelos antigos para estabelecer um novo jeito de fazer política. Tenho orgulho de ser o primeiro governador eleito nos últimos 40 anos sem fazer parte de nenhuma oligarquia. Tenho orgulho de ter uma história familiar de superação. Lembrando que nessa fala, foi o primeiro discurso lá na Assembleia Legislativa, a primeira parte do evento, ele reforçou os temas que foram chaves na campanha, que é a eficiência do Estado, o enxugamento, cargos desnecessários extintos, o combate à corrupção dentro do próprio governo, foram pontos mais ressaltados nesse primeiro discurso. Vamos ver agora como está a cidade de Curitiba nesta manhã, primeiro dia do ano. Estamos aí com a imagem externa, 26 graus e a temperatura deve chegar a 28, a imagem é da Avenida das Torres. Vamos ver também na região mais central, a Avenida João Galberto, neste momento. Você pode observar aí que a cidade está bastante vazia, já vinha assim desde ontem. Praticamente quem pôde foi para o litoral, o movimento foi por lá. E falando nisso, vamos ver agora como foi então essa passagem de ano em Curitiba. Vamos ver as imagens, estão aí, dá para dizer que foi uma recuperação no ano novo curitibano, muito mais movimentado do que foi no ano passado. Nós tivemos aí pelo menos 3 a 4 anos de crise e isso se reflete nas comemorações. Você praticamente não via nos últimos finais de ano aquela iluminação toda, as árvores de Natal, as pessoas estavam meio desanimadas. Aí a gente sentiu ontem uma recuperação, esse foguetório aí foi pelo menos uns 20 minutos em Curitiba, em vários bairros diferentes, realmente uma passagem de ano que mostrou uma disposição nova da população. No litoral do Paraná, vamos ver agora o litoral, lá os locais foram
divididos em vários pontos diferentes, Guaratuba, Matinhos, Caiobá. Vamos começar por Guaratuba para ver as imagens, então, da passagem de ano. Houve a contratação de trio elétrico, as pessoas aí entrando no mar com aquela expectativa de que isso vá dar sorte. Matinhos, você vê agora a concentração muito grande, também um foguetório demorado, aí, coisa de quase 20 minutos de foguetório. Agora estamos vendo a passagem do ano em Pontal do Paraná, os principais pontos então do nosso litoral. Conferimos aí a movimentação e lembrando que as praias estavam bem lotadas. Agora a Ilha do Mel. A Ilha do Mel é o local mais afastado, já não tem tanta gente como tem nas outras praias, mas dá para dizer, pelo que a gente viu no litoral, agora você vê, Antonina, pelo que a gente viu no litoral, também é o mesmo retrato que passamos aqui sobre a situação em Curitiba. Mais gente, mais festa, mais gastos, você vê que as pessoas têm uma confiança, uma expectativa de um ano melhor. Nós temos agora um intervalo, daqui a pouco nós continuamos falando aqui sobre a posse do governador que nós acompanhamos hoje pela manhã através da cobertura da Band ao vivo. A posse do novo governador Ratinho Júnior. Já voltamos. Conferindo como está o dia, voltamos às imagens externas. Vamos agora para o litoral do Paraná. A temperatura por lá é de 28 graus. Você vê aí Ipanema, na região, no município de Pontal do Paraná. Veja lá, movimentado para essa hora aí, tem bastante movimento na praia. Vamos ver também a Ilha do Mel, a câmera que está na Ilha do Mel, é a chamada Praia de Fora, também está com movimento a Ilha do Mel nesta manhã. E voltando a falar da posse hoje do novo governador, Ratinho Júnior, que já deu para sentir que vai começar a ser chamado agora de governador Carlos Massa, provavelmente isso vai ser ao longo do tempo, porque é difícil mudar o hábito de uma hora para outra. Mas, pelo que se viu aí, dá a impressão que vai ser essa agora a tentativa de passar o nome, passar para Carlos Massa, para criar um nome mais nacional e um pouco independente, não parecer apenas que é o filho do Ratinho, já que ele tem uma carreira própria. A ex-governadora Cida Borghetti também discursou hoje, vamos ouvir um trecho do discurso de despedida da governadora Cida Borghetti. Minhas senhoras e meus senhores, queridos amigos, quando a gente pensa no Paraná do futuro, a gente pensa também no Paraná do presente e no Paraná do passado. Um não existe sem o outro, e é por isso que uma cidade, um estado, uma nação estão em permanente construção, em constante evolução. Isso porque o novo sempre vem, pois é próprio da natureza do ser humano reinventar-se sempre. O que envelhece são as ideias e as atitudes. E quando isso acontece, dizemos que a sociedade perdeu o bonde da história. Tenho sincera certeza de que o Paraná não perdeu o bonde da história, porque somos melhores a cada dia, como pessoas, como organização social, como estrutura política e como força econômica. Esta é a grande lição de superação que a humanidade nos ensinou. Crescer em harmonia e de forma perene. Tudo o que fazemos é porque sabemos que depois de nós, outros virão, e a eles devemos deixar bem mais do que recebemos. Afinal, o conhecimento é bem maior hoje do que era ontem. Por tudo isso, é que ninguém, por mais poder que possa ter, é dono de um Estado. Apenas cuidamos dele para as próximas gerações. Cida Borghetti, que assumiu em abril, lembrando que ela era vice-governadora, assumiu em abril, fez esse período complementar, já que Beto Richa se afastou na expectativa de disputar o Senado, que acabou não acontecendo a eleição dele. E agora, então, passa o comando do Estado do Paraná, já está neste momento empossado, já é o novo governador do Paraná, Ratinho Júnior. Nós acompanhamos aí as imagens desta manhã da cobertura aqui ao vivo que fez a Band Paraná. E depois da solenidade de posse, o governador do Paraná novo, Ratinho Júnior, conversou com jornalistas. Olha, de muita alegria, obviamente, mas também de muita consciência do nosso dever, da nossa responsabilidade em poder
apresentar um projeto importante para o Estado do Paraná, cumprir com os nossos compromissos que foram apresentados na campanha, fazer do Paraná o Estado mais moderno do Brasil, poder resgatar o protagonismo do Paraná no país, e esse é o nosso objetivo. Qual a prioridade agora no começo dessa gestão? Primeiro ato é devolver o avião alugado. Obrigado. Enxugamento da máquina e agora é dar velocidade nas decisões para que a gente possa planejar o Estado. E um ponto muito marcante foi a emoção de Ratinho Júnior. Ele acabou não contendo o choro, ficou emocionado no discurso na Assembleia Legislativa, depois também no segundo discurso, mas no primeiro você vê o trecho onde ele se emociona durante a sua fala. Por fim, quero aqui agradecer a Deus, a minha família, quero agradecer a Deus, a minha esposa Luciana, meus filhos Alana, Yasmin e Carlos, meus irmãos Gabriel e Rafael, a minha tia Márcia, a minha mãe Solange, e a meu pai Carlos Massa, a quem eu herdei com orgulho o nome Ratinho Júnior. Avancemos unidos, paranaenses. Nossa meta, a prosperidade de todos. O nosso sonho, a felicidade de cada filho dessa terra. O nosso compromisso, ser o Estado mais moderno e inovador do Brasil. E a nossa certeza, não vamos decepcionar vocês. Acreditem nos seus sonhos, confiem no seu trabalho, porque o trabalho é transformador. Um amanhã melhor para todos, mas um amanhã possível, construído com responsabilidade e com esforço comum. Muito obrigado. Que Deus nos abençoe. Nós voltamos às 10 para 7 da noite com a segunda edição do Band Cidade e com a cobertura completa desse dia de grandes acontecimentos.